Eu não sei, eu tô à disposição dele. Essa porra amarela aqui, pera aí. Essa véia, vai dar ela. Eita, acho que ela deu um peido na minha cara. Ixi, mano, fiquei pronto. Vem aqui, vem. Vou pegar você peidando na cara dos outros. Não, não adianta banana, não. Eu sei que tá pedindo, mas pera aí. Toma. Olha esse gordinho aqui querendo defender, velho. Força, corna seca. No saco, tomou. Vem. Kamehameha. Quer dar Hadouken? Vem aqui, Kamehameha. Toma. É assim, é. Esses empurrãozinhos de bicho, tá achando que aguenta? Vem aqui, lembra que esse conto não, vem aqui, vem. Ora, rapaz. Buzinando pra mim, se esse carro vai ver o dele, mas... deixa essa moto vagabunda, rapaz. Vem aqui, esse Kamehameha. Toma. Toma, isso é pra você aprender, rapaz. Tá achando o quê? Quebrei a moto mesmo, foda-se. Você tá me